todos! Agora são 7 horas e eu vou ao mercado para comprar carne. Este não é realmente um mercado, mas apenas um complexo residência que está cheio de muitos comerciantes porque o complexo está muito lotado. E eu mesmo prefiro fazer compras aqui com mais frequência do que ter que ir ao mercado que fica bem longe da minha casa. Eu sei, isso é contra as regras de qualquer maneira, mas pronto. Bem, agora eu estou numa pequena loja chinesa. Depois da independência, há muitos chineses em Timor-Leste porque Timor-Leste tem uma boa relação bilateral com a China e elas quase dominam a economia de Timor-Leste, desde as pequenas lojas no mercado a supermercados e empresas de construção. Compara com Timor Ocidental, Timor-Leste é rico em vegetais. Existem vários tipos de vegetais locais vendidos no mercado a preços acessíveis. Estes vegetais são provenientes de Dare, Maubice, Hermera e várias outras aldeias de Timor-Leste. E estes vegetais são cultivados tradicionalmente sem fertilizantes. Parianira. Né, Hirane? Sì, a poi ne va a imburcare. Porta. Tempe, tira mais,
preço do pão quente no mercado é 10 centavos, enquanto na padaria é 15 centavos. Vocês podem ver aqui a mesma nozes de ovos que eu fiz no Natal. E vocês podem ver aqui, essa pequena embalagem é custa de $1.25. Mais barato quando fizemos em casa, né? Yang coklat satu ira be, warna-warni ne ira. Donut, 50 centavos para 2 donuts.